Fala pessoal, tudo beleza? Este é o canal Criar um Game. Meu nome é Ian Peter e este é o quarto vídeo da nossa série de tutoriais de pixel art no software Pixcel. Nos vídeos anteriores, eu ensinei, no caso no primeiro vídeo, para que serve cada ferramenta deste software. No segundo e no terceiro vídeo, eu ensinei algumas técnicas para a criação de personagens em pixel art. E agora, neste quarto vídeo, nós iremos animar o personagem que criamos no vídeo anterior. Eu irei fazer com vocês uma animação simples deste personagem, com apenas 4 frames, para o vídeo não ficar muito extenso, está bem? Irei fazer a animação dele caminhando, mas para fazer uma animação mais bem trabalhada, o ideal é que vocês talvez trabalhem com maior número de frames, façam um estudo maior sobre movimentação de personagem para fazer uma animação bem fluida, bem interessante. Aqui eu vou fazer uma animação simples, rápida, mas para mostrar o funcionamento deste software, como vocês podem utilizar as ferramentas dele para facilitar o processo de animação de seus sprites em seus jogos. Então, para começar aqui o tutorial, eu irei duplicar esta camada, na verdade, irei este sprite, né? No caso, irei fazer 4 cópias dele, porque irei fazer uma animação com 4 sprites, 4 frames. E vou trabalhar primeiro aqui com este primeiro frame. Para começar, eu irei criar camadas adicionais. Aqui nós temos uma layer, uma camada. Eu vou criar mais duas camadas. E aqui na primeira camada eu vou selecionar uma das pernas do personagem. Vou dar um Ctrl X e um Ctrl V na segunda camada. Voltando na primeira camada, eu seleciono a outra perna. Ctrl X novamente e Ctrl V na terceira camada. Assim eu estou com as pernas separadas em camadas para poder trabalhar com elas mais facilmente. A facilidade que as camadas geram é de eu não ter que ficar apagando os pixels de uma outra perna para colocar a outra por cima quando elas se cruzam, por exemplo, porque vai estar cada uma em uma camada. Então eu posso montar elas independentemente, tá bem? Sem que uma perna interfira na outra. Mesma coisa com o braço, se ele fosse dar um soco, o braço passar na frente do torso dele. Não tem que passar por cima, tipo assim, substituindo os pixels do torso, não. O braço em outra camada eu posso mover ele livremente, fazer a animação dele livremente, sem apagar o que está no torso, tá bem? Isso gera uma praticidade muito grande na hora de você fazer uma animação. Então eu vou vir aqui na segunda camada, segunda layer, e vou começar a animação do personagem caminhando, colocando essa perna para se mover para frente. Então vou selecionar aqui a cor da calça do personagem e colocar aqui os pixels como se o personagem estivesse esticando a perna para frente. Aqui com a cor da bota dele. Ok, dessa forma está legal. E agora eu apago aqui esse restante de perna que estava para baixo. Então, corrijo a sombra. Ok, agora uma das pernas já está se movendo para frente. Aqui eu posso reduzir a velocidade da pré-visualização, já dá pra ver como se eu estivesse chutando aqui, jogando a perna para frente. E agora aqui na terceira camada eu vou mover essa perna para trás. Mais uma vez venho aqui na cor da calça do personagem e estico essa perna aqui para trás. Para corrigir a sombra novamente. Ok, agora podemos ver aqui na pré-visualização que ele já faz um movimento de jogar uma perna para frente e a outra para trás. Agora eu vou vir aqui, no caso, o segundo sprite, segundo frame da animação. Eu vou deixar como está. Vou agora para esse terceiro frame de animação. No caso, assim, eu estou fazendo uma animação bem simples, mas pensando bem, até que ver esse vídeo passo a passo da animação que eu fiz pode ser útil para quem não tem a menor experiência com animação de personagem, né? Para quem está começando a pixel art, começando no desenvolvimento de games, está querendo desenvolver um jogo simples, essa animação pode ser útil para vocês. Acompanhar o processo dessa animação. Às vezes, uma animação de 4 frames para o projeto de vocês pode estar adequado. Eu vou voltar aqui, que eu estou olhando ali na pré-visualização.
Não gostei desses dois pixels aqui, só vou remover eles. Agora a perna ficou muito fina. Então vou adicionar um pixel aqui. É, assim ficou melhor. Então voltando onde eu estava, agora eu vou aqui no terceiro frame da animação. E agora eu vou fazer o inverso do que eu fiz no primeiro. Vou jogar esta perna aqui para trás e essa para frente. Primeiramente, já esquecendo, separar as pernas em layers. Se vocês verem aqui agora nesse frame, não há nada na segunda e na terceira layer. Então eu vou selecionar aqui esta perna, dar um Ctrl X, Ctrl V na segunda layer, voltar aqui na primeira layer, selecionar outra perna, Ctrl X, Ctrl V na terceira layer. Ok, agora aqui na segunda layer eu vou jogar essa perna para trás. Ok, para corrigir aqui a posição da sombra novamente. Ok, e agora aqui na terceira layer eu jogo esta perna para frente, que é o inverso do que ela fez anteriormente. Ok, agora como podemos ver aqui, o personagem já está dando uma impressão de que está caminhando no pré-visualizador, entendeu? Que eu fiz, no caso a animação tem 4 frames, o segundo e o quarto frame se repetem, mas é para fazer esse ele fazer esse movimento cíclico, né? Onde termina aqui já permite encaixar com o primeiro frame, dando assim a impressão de que o personagem está caminhando, está com um movimento repetitivo aqui com as pernas. Ok, com a animação pronta, agora como é que nós exportamos essa animação? Porque não dá para exportar cada frame da animação, cada um desses sprites, em uma única imagem, onde aparecerá apenas um personagem. Nós temos que exportar cada um dos frames. Então a melhor forma de você exportar esta animação vai depender do modo como a game engine que você utiliza trabalha. Algumas game engines fazem a animação, no caso de um determinado sprite, através de um único arquivo de imagem, onde consta cada um dos frames de animação neste arquivo. Caso você vá exportar dessa forma, você virá aqui, ó, em Export, onde eu vim aqui, ó, nessa imagem de fotografia aqui, que é a opção de Export, e em PNG, te dará a opção aqui, ó. No caso, como eu tenho 4 frames, ele me deu a opção de duas colunas e duas linhas. Feito isso, eu clico aqui em Download. Se eu observar aqui agora, eu tenho essa imagem que consta os 4 frames da animação. Então, nas game engines que trabalham dessa forma, eu definiria as coordenadas de cada frame da animação quando ele é chamado, a partir deste único arquivo de imagem que cada um dos frames estará presente, está bem? Tem alguns casos em que há vários frames de animação em uma única imagem. Aqui, como é uma animação, apenas a animação dele caminhando com 4 frames, ficou dessa forma. Mas isso pode ser um arquivo bem maior, com muito mais frames, muito mais imagens contidas nesse arquivo. E a outra opção é
colocar os sprites separados. Colocar cada frame da animação em um sprite diferente, uma imagem PNG diferente. Para fazer isso, você virá aqui novamente em Export e virá na opção Zip. Vindo aqui em Download Zip, ele me gerou este arquivo aqui em Zip. Quando eu extraio este arquivo, eu vou extrair aqui dentro desta pasta. Vocês podem ver agora que eu tenho imagens separadas, tenho quatro arquivos em formato PNG, cada um com um sprite da minha animação. No caso, hoje em dia muitas game engines trabalham dessa forma, você inclui cada sprite separadamente em um arquivo individual, está bem? Então você tem que avaliar como a game engine que você utiliza trabalha, como ela funciona, para escolher a forma que você irá exportar esta animação, está bem? Mas através do software Pixel você consegue gerar os dois tipos de arquivos, dois tipos de animações para serem utilizadas, ok? Espero então que esse tutorial tenha sido útil para vocês. Não deixem de acessar lá o meu itch.io, baixar os meus jogos, dar uma conferida no meu trabalho, ok? Não deixem também de verificar aqui no canal o vídeo com a primeira fase do jogo Ball Demon que estou desenvolvendo. O jogo está ficando bem legalzinho. Deem lá uma conferida do trabalho que eu estou realizando atualmente. E também deem aquele like no vídeo para dar um apoio aqui ao trabalho. Se inscrevam no canal, acompanhem aí a série de tutoriais que estou fazendo de pixel art, tá bem? Estamos esforçando para trazer o conteúdo mais interessante possível para vocês. Então, muito obrigado por terem assistido esse vídeo. Um abração e até o próximo vídeo do canal, galera!